Se eu fosse. Se eu fosse um peixe tropical, podia ter cabeça azul, costas verdes, rabo vermelho e barbatanas douradas. E toda a gente acharia que eu era espetacular. Se eu fosse uma girafa, podia espreitar os lugares mais secretos. Se eu fosse uma cobra, podia esconder-me na cama dos meus pais e pregar-lhes um belo susto. Se eu fosse um lagarto, podia ver a avó com um olho e o avô com outro, e eles nunca me apanhariam de surpresa. Se eu fosse uma andorinha, podia voar sobre os engarrafamentos e chegar onde quisesse, num instante. Se eu fosse um leão, podia comer todos os nossos vizinhos e ainda ter espaço para um bolo de chocolate. Se eu fosse um polvo, podia tocar trompeta, violino, pandeiro e piano, tudo ao mesmo tempo. Se eu fosse um golfinho, podia nadar com os meus amigos até à madeira onde a água do mar é quentinha. Se eu fosse um canguru, podia saltar por cima do pôr do sol. Se eu fosse um melro, podia cantar o tempo todo e nunca ninguém me pediria para calar o bico. Se eu fosse um esquilo, podia correr disparado até ao topo da árvore mais alta do parque e fazer com que toda a gente pensasse que eu tinha desaparecido sem deixar rastro. Se eu fosse uma toupeira, podia escavar um túnel por baixo da minha casa que me levasse diretamente até à praia. Se eu fosse um cão, podia andar a cheirar toda a gente para saber quem cheirava melhor e pior. Se eu fosse um morcego, podia dormir de pernas para o ar. Se eu fosse um tubarão, podia pôr todos os banhistas a fugir de mim no mar. Se eu fosse uma borboleta, podia fazer a minha cesta na flor mais linda do mundo. Se eu fosse um gato, podia andar nu por todo o lado e nunca ninguém me mandaria vestir roupa. Se eu fosse uma sequoia, podia chegar aos 100 metros de altura e ter uma vista espetacular sobre toda a cidade. Se eu fosse um trovão, podia fazer tremer todos os meninos e meninas de Portugal e do resto da Europa também. Se eu fosse o oceano, podia abraçar todas as costas e praias do mundo. Se eu fosse uma montanha, podia viver sempre coberto de neve. Se eu fosse uma estrela, podia fazer parte de uma grande constelação. Se eu fosse uma criança, e sou, podia usar a minha imaginação para me transformar em cão, leão, girafa, borboleta ou qualquer outra coisa que quisesse. Vitória, Vitória, acabou-se a história.